Fala galera, fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Eu tô trazendo outro vídeo do mesmo jogo, que é o Moto do Brasil. Hoje eu tô com uma Brasil 160, beleza? Vou dar um pinotezinho aí pra vocês verem. Ó, Chica, ó, o farolzinho. Ó. Aí galera, ó, motinha chique. Olha o acessório, ó, Mac. Vou dar um pinotezinho aqui. Ó o Grau. Aí, Grau e Corte. Grau é lixo. Ah, só Grau e Corte. Pega. Olha quem pega nessa, hein? Galera, eu recomendo. Ele é baixado na Play Store, como que eu já disse. Só que eu baixei com o dinheiro infinito pelo Chrome. Beleza? Vou dar outro não. Galera, deixem um like, se inscrevam e ative o sininho. Bora pro Grau. Pai é chato. Pode botar cara. Galera, esse foi o vídeo de hoje.